caramba pra curtir o samba. Entendeu? Aprenderam. Mas estão demorando muito mais pra curtir o funk. Como fala, aquelas coisas bem depravadas, é o que tá acontecendo mesmo. A música incentivou as mulheres a voltar pra fora. Falando assim, sobre a mulher ficar de quatro, de lado, né? Realidade não é crime, realidade não é sacanagem. Todo mundo gosta de fazer amor, todo mundo gosta de gozar gostoso. Essa música, toda ela é feita com uma característica própria, como lugar nenhum no mundo faz. A música eletrônica brasileira mais genuína que já está lá há anos acontecendo.